sucesso. Últimos capítulos. Vai atender? Vai ser o Marcos. Alô, Marcos? Por favor, você me já... Diogo descobriu que Gisele está contra ele e que, na verdade, é uma aliada de Marcos. Ué, a gente se conhece há tanto tempo, Gisele. Você acha mesmo que eu não ia reparar? Diogo, por favor. Por favor o quê? Hoje... O que, que você vai fazer, Diogo? Se eu contar, vai estragar a surpresa. Vem. Bom sucesso!